Movimento Kaizen vem lá da norte. Eu sei qual é, irmão. Eu sei bem sua intenção de virar o jogo de vez, de fazer os plaques de 100. Eu sei qual é, irmão. Eu sei bem sua intenção de virar o jogo de vez, de fazer os plaquetes 100. Tamo junto na corrida, o ouro forte, sabedoria da família lá do norte. Tem que ser assim, é só o início. Sentimento louco, vagabundo, deve. Se eu vou cantando meu rap, eu vou fazendo meu flow. Na luta, resistência, meu papel de sangue bom. Tem que ser assim, no início se enxucam. Movimento Kaizen, aplica pela manhã. Renasci das trevas, sobrevivente no acidente. Na revolução, a minha luta segue em frente. Agora eu tô de pé, eu tô de pé, eu sei, irmão. Sinta a caminhada, os portão da redenção. Vou fazendo acontecer, no meu bolso é só plaquei, empreendedor de verdade, eu assino proceder. Não mudou, não truta, nem nunca mudará. Se o voto tá errado, o país errado ficará. Sem black negro, sem black preto, cantando pela paz e voando contra o vento. Tem que ser assim, sem fim lá da norte, onde os bicos loucos, os pipocas dão um bote. Onde que pariu, eu sei que é difícil sobreviver pra nós. É o início do início, o povo tá na luta, correria até o final. Correria louco, liberdade que é real. Meus amigos bem bolado, fazendo acontecer. Tão esperto no momento, avante proceder. Demorou, truta de vem. Segue nessa luta, resistência para nós é de segundo a segundo. E o mundo que virá vai ser para mudar. Com a glória e a bênção do Pai Oxalá. Travessando o deserto, já vejo a tal da glória. Escrevendo meu nome, um marco na história. Eu sei qual é, irmão. Eu sei bem sua intenção de virar o jogo de vez, de fazer os plaquetes 100. Eu sei qual é, irmão. Eu sei bem sua intenção de virar o jogo de vez, de fazer os plaquetes 100. Eu sei qual é, irmão. Eu sei bem sua intenção de virar o jogo de vez, de fazer os plaquetes 100. Eu sei qual é, irmão. Eu sei bem sua intenção de virar o jogo de vez, de fazer os plaquetes 100. Movimento Kaizen, Bernada Norte, Coab Rubem Berta, desde 1987. Zona Norte. Resistência na luta, resistência na dura. Ei, vida louca, resistência louca. CHBZN. Oi, e aí? Tá começando o Radar e tu nos assiste pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br e também pelo Facebook. Nesse ano, o festival Cio da Terra, o nosso Woodstock, completa 40 aniversários. Foi muita loucura, muita música, muita transgressão e muita energia boa vibrando e arejando um Brasil em transformação. Aliás, os festivais costumam ter essa combinação de arte e cultura sempre necessária. E esse é o tema do Radar de hoje. No estúdio, Pedro Borghetti, músico e integrante do coletivo Pedra Redonda, e Pedro Zé Barcelos Filho, músico, produtor e idealizador do Morrodália, e também o super hip hop do rapper W Negro. Estamos começando. Assim, no início se enxucam, movimento Kaizen, aplica pela manhã, renasci das trevas. Outubro 1982, há 40 anos, 10 mil jovens de todos os lugares do Brasil se jogaram para a Serra Gaúcha, acamparam no Parque da Festa da Uva em Caxias e viveram o que ficou conhecido como Woodstock Gaúcho, o Cio da Terra. Mesmo tendo sido conduzido e construído de uma maneira super espontânea, super praticamente amadora, que daria para dizer, ele deu muito certo e foi um evento que marcou a vida de muita gente. As pessoas se reuniram e as pessoas tocaram na utopia. Discutir sexualidade, ecologia, política,
e arte, uma série de coisas que acho que nunca tinham acontecido. Foi um fim de semana de encontros culturais, políticos, artísticos, pessoais e de movimentos que estavam surgindo. O momento político era conturbado, vésperas da primeira eleição livre pós-golpe de 64, o que pedia ação da contracultura. Mas lá tudo ocorreu na paz, no amor e no debate sobre o que a sociedade demandava. O Tiro da Terra foi uma iniciativa muito relacionada ao movimento estudantil nos anos 80, que estava em época de grande efervescência e era um momento de reconstrução das entidades. Então, quem propôs o Tiro da Terra foi a Comissão de Cultura da União Estadual de Estudantes, que era uma entidade que até então era proibida, ainda era proibida por lei, mas tinha sido reconstruída pelos estudantes. Eu tinha 21 anos na época, eu acho que a média de idade do pessoal que organizou o festival era mais ou menos essa, entre 19 e 24 anos, ou seja, uma gurizada muito jovem, mas muito cheia de garra. Né? O movimento estudantil não se dedicava só às reivindicações corporativas, tradicionais, de estudantes, por melhores condições de ensino, nem tampouco se resumia à luta contra a ditadura, à luta pela democracia. A gente também buscava gerar uma reflexão e fazer uma reflexão sobre o nosso papel na sociedade. As atrações musicais nacionais e locais chamaram público. Nelson Coelho de Castro, que já experimentava sucesso, fez todo mundo cantar Armadilha, Vim Vadiar e Faz a Cabeça. Eu fui me apresentar, ainda tinha gente se apresentando, fui me apresentar, ainda estava quase rainhando o dia. Foi tão bonito aquela emoção, né? De ver aquele mar de gente, ainda com o sol já começando a raiar, né? De uma felicidade tão contagiante, né? Porque ali estava o exercício de uma utopia alcançada. Uma juventude discutindo droga, discutindo sexo, discutindo vários quadros temáticos, né? E a música ilustrando tudo aquilo. Feliz quando vier aquele ser de câncer pra se harmonizar, ser o verbo amar com alguém de peixes. A Polícia da Terra deixou essa semente aí, né? Porque se discutia aquilo que não se podia discutir. Essa relação de proporcionar este encontro e fazer várias reflexões, né? Então, passado 40 anos, ainda velhas pautas necessitam de reflexão. E quem participou do Cio da Terra como público, ainda 4 décadas depois, cultiva lembranças. Aquela não! Na época do Cio da Terra, eu tinha uns 17 anos. E eu fiquei sabendo do Cio da Terra pelos meus amigos do movimento estudantil. Eu estava no cursinho na época, mas logo toda Oswaldo Aranha ficou sabendo, e pessoal de colégio, cursinho, e pessoal da universidade também. Eu imaginava que ia ter bastante gente lá. Mas, na verdade, o evento teve uma dimensão muito maior. Acho que eu não sei se aconteceu alguma coisa dessa dimensão em tempos depois, porque, além dos vários shows que tinha lá, teve o Dinardo, Jorge Malta, que eu curtia na época, e vários outros, gente daqui também, em Lisboa e outras pessoas, teve teatro e várias discussões para trazer essa coisa de uma unificação de uma identidade de juventude. A gente tinha, além da música, tinha espetáculos de teatro, espetáculos de dança. Os filmes, como Deu Pra Ti, anos 70, foi passado, em primeiros lugares a gente passou por uma grande audiência. O que representou para a tua geração? Porque eu acredito que tenha tomado uma dimensão talvez até maior do que vocês imaginavam, né? Tá ecoando, assim, até hoje. Sem dúvida. E como tu mencionaste, o Cio da Terra, ele foi a culminância de um processo. Cio da Terra, propícia estação e fecundar o chão. E
é essa efervescência que mistura música, comportamento, movimento e arte que continua acontecendo em todos os lugares porque os festivais voltaram no país e no mundo. No fim do mês e em meados de novembro, por exemplo, mais dois eventos de música vão preencher de arte corações e mentes. Dias 28 e 29, o Teatro Renascença vai dar voz ao Festival Quintal da Pedra Redonda. Já o Morro d'Alha vai ser entre 11 e 15 de novembro, lá em São Chico. Bem-vindos. Agora eu vou prometer não errar teu nome. Eu errei de boba. Tudo bem, gurias? Bom, Paulo, o que, que a gente pode esperar do Morro d'Alha esse ano? Boa tarde, gente. Bom, primeiramente, né, vendo uma matéria como essa, é impossível de a gente não fazer um resgate histórico no tempo e ver como as coisas elas vão acontecendo, né, de uma maneira cíclica. Muito emocionante a matéria, assim, me deu vontade até de chorar, na verdade, porque... São imagens incríveis, né, do documentário do Cidaterra. São imagens incríveis, depoimentos incríveis de um movimento incrível que deu vazão a muito do que a gente está vivendo hoje. Tu vê as coincidências do festival estar sendo realizado às vésperas de uma primeira eleição democrática, depois de um período de ditadura. Hoje a gente vive uma situação muito parecida. E o Morro d'Alha, na verdade, ele tem o mesmo resgate e faz o mesmo papel, cumpre o mesmo papel dessa alma que foi o Cio da Terra. É um festival com acampamento, onde tem expressões artísticas, musicais diversas, artes integradas, o contato muito direto com a natureza, né? Esse detox digital, onde as pessoas ficam muito mais no olho, nas experiências e nas vivências do que propriamente conectado ao mundo digital. E ele tem essa força de transmutação que a gente acredita que seja necessária para que a gente tenha um mundo mais harmonioso, de fato, né? Onde as pessoas possam realmente compartilhar e não acumular, né? E muito emocionante mesmo poder estar aqui nesse mesmo momento, né? São 40 anos, eu tinha 9 anos nessa época, eu não ouvi falar do festival, ouvi falar bem depois. E a gente criou o Morro Stock, né? E essa é a terceira edição do Festival Morro d'Alha, que é a união do Festival Morro Stock com Psicodália, e que traz a essência desses dois festivais também, que tem esse intuito, né, de liberdade, arte, sustentabilidade e contato com a natureza. Então, Pedro, e o Quintal Pedra Redonda, como é que ele está chegando, a primeira edição? Como é que vocês estão organizando? Então, obrigado, Patrícia, né, pelo convite, o Paulo também. E muito, muito legal estar aqui nessa junção de festivais, assim, né? O Festival da Pedra Redonda, que é o coletivo que eu faço parte, ele é um festival que é um primeiro festival que a gente faz, né, assim, com o nome festival, mas é o Festival Quintal da Pedra Redonda, que a gente já fazia os encontros, os quintais da Pedra Redonda, a gente já fez várias vezes de forma acústica, assim, né, em alguns bares na Cidade Baixa ou na própria sala do estúdio da Pedra Redonda, né. E são encontros focados na troca artística, né? Focados na experiência, que são... Assim que surgiu o coletivo, surgiu do encontro de artistas no estúdio, trocando várias bandas ao mesmo tempo, podendo se interferir, né? E isso sendo a melhor coisa que isso podia acontecer ali. E eu acho que o coletivo saiu disso, né? As pessoas com fome de se encontrar, de criar junto e vendo o estúdio e o coletivo como um lugar saudável e afetivo para a gente esse se juntar. Esse é o momento que ativam todos esses afetos, né? Na terça-feira, como é de praxe, a gente traz também o pessoal da música para não falar só no fim, falar de agenda e streaming correndão. Vocês, W Negro, participou também, né, do Circuito Orelhas, que tem uma característica interessante, né? Ele ocorre simultaneamente em vários lugares. Como é que foi para vocês? O Circuito Orelhas, além de ser um festival que teve uma premiação do edital do Natura Music, porque para acessar esse tipo de recurso você tem que ser inteligente. Então o pessoal foi muito, muito criativo mesmo e conseguiram juntar artistas nacionais com artistas locais e agregando público, né? A gente que não tinha
Tanto o público, por exemplo, conseguiu mostrar nosso trabalho para um público maior, né? Quando tinha o pessoal nacional, o pessoal esperando o show deles. Então, para nós foi grande satisfação. E o edital, até para tocar foi um edital também, né? Tem que se inscrever a banda, mandar o material, mandar release, mandar todo o portfólio. Então, é muito organizado o festival. Desde do zero é organizado. Como o Morro Stock também é. Até eu falei com o Paulo Zé, tem que chamar o Hip Hop lá, Bola Zé. Ele falou, ano que vem vocês estão, pode ter certeza. Dali, fica aqui o convite, né? A gente estreita as relações, faz aqui o que a gente pode. Então tá, vamos, a gente daqui a pouquinho segue o papo e faz uma parada aqui, depois do intervalo tem mais sonzeira do W Negro, te espero. Na luta, resistência, meu papel de sangue. Geral que vai curtir, curtindo a mesma redenção. A igualdade já tá aqui, muito amor no coração. Eu sei que vai fluir. Ampliando o sentimento do amor com meus irmãos. Eu canto a liberdade, eu vou mostrando a empolgação. A paz, a igualdade, a aspiração estão aqui. O sonho do poeta que se faz refletir. Plantando a semente do amor, eu canto a esperança, o perdão, a glória do Senhor. O jarro com as águas sagradas da igualdade. O tal poder majestoso da amizade. A sigla é alvo, meus amigos estão aqui. Fazendo a diferença, a sociedade refletir. Correndo pro geral, no futuro melhor. Se tiver com nós, nunca mais se sinta mais só. Porque esse é o caminho do poder. Assim que tem que ser, os pretos e os brancos se envolver. Nas favelas, na geral, um salve a partida. No escuro encontrar a louca saída. Não duvida que eu sei que a gente vai chegar lá. Fazendo rap verdadeiro em primeiro lugar. Lutando pela paz e a glória de um povo. Quando precisar, voltar firme aqui de novo. Eu quero a mesma união, a paz, o amor renasce aqui, sentindo a mesma ilusão, geral que vai curtir, curtindo a mesma redenção, a igualdade já tá aqui, muito amor no coração, eu sei que vai fluir. A luta é verdadeira e o sonho é de Mandela. O som que vem do gueto representa a favela. Homens dessa luta representam a ação. Águas da igualdade que banham a nação. Revolucionários, pretos do infinito. Corro com vocês até no esquisito. Esse sentimento é tudo de esperança. Um passo de ascensão, vitória pras crianças. Mantenha-se de pé, o ato da revolução. Junte-se com nós na mais pura louca intenção. Plano da corrida é o momento da vitória. Faça com amor, se sinta a tal da glória, tenha liberdade, mais fé, disposição. Sinta o sentimento, sinta a paz, a redenção. Faça dessa luta um exemplo pra nação. Curte, viva os momentos, sinta a pura união. Viva o futuro, dois passos para frente. Sinta a energia, o clima, ambiente. Seja um guerreiro, homem consequente. Lute pelo amor, exemplo pra sua gente. Eu quero a mesma união, a paz, o amor renasce aqui, sentindo a mesma emoção. Geral que vai curtir, curtindo a mesma redenção. A igualdade já tá aqui, muito amor no coração. Eu sei que vai fluir. Eu quero a mesma união, a paz, o amor renasce aqui, sentindo a mesma emoção. Geral que vai curtir, curtindo a mesma redenção. A igualdade já tá aqui, muito amor no coração. Eu sei que vai fluir, vai fluir. W Negro começou nas rodas de samba e autodidata, logo migrou para novas sonoridades. Hoje é um dos rappers mais conhecidos aqui do Sul. E aí, esse som que está fazendo é do último trabalho, mas vem novo trabalho aí, né? Perfeito, perfeito. Esse som aí, ele... A gente tem um clipe e a gente ganhou um prêmio Açorianos com esse clipe. Até o melhor clipe do ano de 2021 pelo prêmio Açorianos de música. Graças a Deus foi contemplado e a gente conseguiu quebrar um paradigma, né? Que a gente só tinha a categoria hip hop. A gente concorreu com todo mundo e ganhou. Isso foi bem interessante. E ano que vem a gente tá lançando um álbum novo também. O pessoal tá vendo aí em casa já, trechinho. Sim, o ano que vem a gente tá lançando um álbum novo. A gente ia lançar esse ano, mas a gente tá concorrendo ao edital da Natura Music para tentar ter uma qualidade mais expressiva do nosso trabalho e ter uma distribuição nacional. Então a gente vai lançar a partir do ano que vem só. Bacana. Movimento Kaizen. Ah, chama a gente. Tony, e o filme? Olha só que... Então, o filme tá saindo aqui.
Então, o filme, ele... Ouro Negro, Histórias que se Cruzam, né? O nome do filme. Ele vai ter lançamento agora dia 29. E duas gravando, cheio de coragem, chamei uns caras bons, chamei, na verdade, a cena do hip hop gaúcho, eu chamei quase todos os grupos, né? Chamei Revolução RS, Polêmica, Negro, Edinho, Jackson, chamei quem mais, Time RB, chamei os caras que estão em ascensão em Porto Alegre para fazer parte, né, desse filme. Interessante falar que esse filme foi o primeiro filme de rap do Brasil. A gente descobriu no caminho, né? A gente começou a fazer... Pô, tanta história para contar, é, né? Cara, é. E a gente descobriu no meio do caminho que era o primeiro filme de rap do Brasil. E, enfim, vem vai falar ter lançamento dia 29. Isso, vem mostrar pra gente aqui, então. Com certeza. Quero falar mais um pouquinho pros gurias. Pedro e Paulo, como é que vocês pensam um line-up? Hoje, que saiu do Lollapalooza, por exemplo, a gente viu que movimentou as redes sociais. Não, essa banda de novo? Não, essa banda que ninguém conhece sempre tem essas histórias. Então, e vocês, como é que pensam? Bom, para montar um line-up hoje em dia são uma série de fatores, né? A gente vive um momento bastante adverso, assim, no sentido de que a logística hoje em dia, né, para fazer viagens, trazer artistas até do sudeste do país, que era mais tranquilo, se está se tornando um pesadelo pela conta das passagens aéreas, né? E isso está encarecendo bastante de trazer qualquer artista. Implica patrocínio, implica implica up na produção. Numa dor de cabeça e numa forte pressão em cima do produtor que quer fazer isso acontecer. Então, hoje em dia, para montar um line-up, tem que se pensar bastante nisso, primeiramente. E eu acho que para montar um line-up bacana, também tem que ter um equilíbrio, né? Entre raças, gêneros, setores, né? Tem que balançar bem, botar bastante mina... Tem que botar a negritude no palco, tem que incentivar também os novos talentos, né, do que a gente costuma chamar de RS efervescente, né, que é essa nova leva de artistas do Rio Grande do Sul que também querem virar de frente para o Brasil e que às vezes não consegue. Né? Então, eu acho que é o nosso papel também de renovação da nossa cena musical aqui, como festival, também incentivar esse tipo de ações, né? E eu acho que o line-up realmente, né? A galera, claro, fica esperando assim, Zé Ramalho, Alba Ramalho, sei lá, né? Grandes nomes, né? Gal Costa, não sei o que. Só que muitas vezes a descoberta que se faz num festival e uma banda que nunca ouviu, que nunca sentiu e que se descobre dentro do festival, para mim isso é o diamante bruto que tem que se lapidar. De fato. Não é só pegar o que já se conhece, sim buscar um experiência novo. Experiência própria aí para ti, Pedro. Pois então, a experiência é o que a gente está começando a aprender lá no coletivo, né? Então a gente começou, vai fazer esse festival, né, com o pessoal que grava no estúdio, o pessoal que está próximo, que já gravou, né? Eu conheci o estúdio, o Dona Conceição já estava gravando o Axé de Fala, então, que foi um baita disco, os QI começaram a gravar lá, né, o pessoal que veio lá de Rio Grande para gravar aqui. Então, são as produções do coletivo, né, que já conseguem abastecer esse primeiro festival, assim. E eu imagino que para os artistas também é um momento que ele pode experimentar uma música que vem aí, testar um pouquinho o humor do público, né? E esse que é um momento tão, né, de reencontro, de rever as caras, rever as expressões. Isso. O encontro do festival é muito bacana, né? Porque assim como tem trabalhos muito recentes, que são inéditos, que vão estar ali, né? Tem trabalhos que já tem anos e que vão estar se reestruturando ali para estar de novo no palco, né? Essa troca que acontece também no backstage, às vezes, que o público não vê, em geral, ela é bastante rica, o backstage como espaço criativo, né, de desenvolvimento e intercâmbio entre o artista com mais experiência e o artista novo. E também o que eu sinto já, e tenho visto isso na prática em vários Morristock que a gente fez, são artistas que vêm até de fora do Rio Grande do Sul, que não são ainda muito conhecidos aqui, e que têm a oportunidade para tocar para um público muito cosmopolita, né? Porque é um festival que agrega
público de diversas regiões do estado e também de alguns outros estados do Brasil no mesmo lugar. Então ali tu tem uma gama muito grande de pessoas que estão vendo o teu trabalho. Geralmente a fanbase desse artista cresce, né? Os números de cliques em plataformas de streamings crescem, né? Conforme ele faz um show bom, a galera vê, procura, compra material lá mesmo no festival, costuma já vender material de cada banda. Então, esse é o papel também, né? De fortalecer as fanbases dos artistas e fazer com que eles cresçam em número de cliques no mundo digital. Então, e aí também para vocês, né? Encontrar com outros músicos. Sim, sim. O que acontece? Lá na Alvo, a gente faz parte da Alvo Cultural. A Alvo Cultural tem um festival itinerante que é o Rap na Rua. Até ele já foi premiado também no edital e foi estadual, fez 20 e poucas cidades. E uma vez por mês ele acontece em Porto Alegre. Agora, o próximo fim de semana, eu acredito, né, Edinho? Vai ser na Restinga. E também, não sei se é esse fim de semana ou no próximo, perdão. E fim de semana que vem agora vai ter um festival que é o maior festival de rap do Brasil, na verdade. Os caras conseguiram fazer conseguiram trazer todos os artistas top, pessoal que está trabalhando seriamente na cultura hip-hop, fazendo essa cultura crescer, mostrando o lado positivo, o lado artístico e financeiro da cultura para dentro de Porto Alegre. Então, agora, dia 14 e 15, Porto Alegre vai ser a cidade do rap, com o rap em cena. E a Alvo Cultural vai estar lá também, fazendo o skate em cena. Então, como a Alvo Cultural também tem uma vertente esportiva no skate, vai ajudar nesse festival. E a gente vai lá finalizar o filme isso. Ouro Negro também. É importante, importante falar que no dia 15 a gente vai estar terminando as cenas finais do filme no palco do Rap em Cena. Ah, bacana, juntamente, né? Com a galera do Celso, notícia quentinha, né? Então, verdade. Só vou terminar aqui dando o serviço, né? Terceira edição do Morro Dália, de 11 a 15 de novembro, no Paradouro Rota das Barragens, lá em São Chico. E o primeiro Festival Quintal da Pedra Redonda, 28 e 29 de outubro, no Teatro Renascença, que é ali na Érico 307. Gente, muito obrigada pela presença de vocês aqui. Agradeço, Patrícia. O Radar está terminando na quinta-feira, tem mais. E a gente tem várias dicas de programas legais para o fim de semana. Fica ligado se tu chegou agora, porque pode acessar esse e todos os programas Radar no site da TVE e nas redes sociais. Fica bem, beijo, bom feriadinho, até a próxima. Vamos demais, W Negro. O Mani Padmehum, da lama nasce a flor de lótus. Salve o samurai! Vem, meu irmão, vem aqui, samurai! A liberdade dos guerreiros da paz! Sei, meu irmão, sei que eu já consegui a independência dos poetas zumbi! Vem, meu irmão, vem aqui, samurai! A liberdade dos guerreiros da paz! Sei, meu irmão, sei que eu já consegui a independência dos poetas zumbi! Tem que ser samurai na estrada perdida, liberdade verdadeira, tão sonhada saída. Tem que ser verdadeiro no meio da guerra, lutador, combatente, guerreiro de selva, Sun Tzu, no manejo da espada sagrada com fogo. O sentimento, a igualdade poderosa, redenção, de novo movimento, clã, a liberdade verdadeira dos guerreiros são. Como Jet Li, quero ver empolgação, um mundo novo, muito mais que união. Eu quero ver vocês aqui, após a liberdade eu sei que consegui. Vem, meu irmão, vem aqui, samurai. A liberdade dos guerreiros no caminho da paz. Vem vencer, porque tu, o sonho pra nós, de perseverança verdadeira. Bom de people, sacode. Vem, meu irmão, vem aqui, samurai. A liberdade dos guerreiros da paz. Sei, meu irmão, sei que eu já consegui. Na lama nasce a flor de lótus. Salve o samurai! Vem, meu irmão, vem aqui, samurai! A liberdade dos guerreiros da paz! Sei, meu irmão, sei que eu já consegui a independência dos poetas zumbi! Vem, meu irmão, vem aqui, samurai! A liberdade dos guerreiros da paz! Sei, meu irmão!